Fala aí, família da Chácara Mafra, tudo bem com vocês? Então, hoje a gente tá com uma ideia aqui, né? Hoje meu pai tá aqui comigo, hoje é Dia das Mães. Quero desejar a todos um feliz Dia das Mães aí. Que seja um dia abençoado aí. Esse vídeo vai ser postado na segunda-feira, um dia depois do Dia das Mães. E aí hoje eu quero ver se eu dou conta de iniciar aqui nossos banquinhos aqui, ó, tá vendo, ó? Os banquinhos, pelo menos alguns, pra gente tá podendo sentar em roda da fogueira. Ontem à noite mesmo a gente usou bastante ela aqui. E também quero ir lá no galinheiro. Aqui eu já comecei, ó. Já passei um carreiro com o tratorito e voltei ali também. Eu quero ver se eu consigo pelo menos deixar todos os canteiros prontos já hoje, pra mim pegar todo o esterco que tá lá no galinheiro, com a serragem, e a gente jogar aqui, deixar descansar uma semana, querendo ou não querendo. É um esterco bem virgem, né? Que tem bastante esterco aí recente. E a gente vai jogar aqui, vai descansar essa semana aí. Pra próxima semana eu já tô com as bandejas, estou plantando a bandeja. Na bandeja lá, vou mostrar pra vocês. Também quero ver se eu vou lá e semeio mais umas verduras lá, umas hortaliças na bandeja. Pra gente já tem semeado lá abóbora, pepino e mais alguma coisa, tomate, cereja também. Eu quero ver se eu faço para aproveitar bem esses canteiros. Pelo que eu tava vendo aqui, a nossa batata, pelo jeito, não vai para frente, tá? Mas os pés de feijão de vagem estão se desenvolvendo legal. Já começou a aparecer alguns aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Aqui, pessoal, já tem um aqui, tem um mais ali na frente. Mas também não foi aquilo tudo, tá? Vou ver se valer a pena eu continuar com esse canteiro aqui. Se ele não brotar mais nada, a gente vai abortar e vai vir com outras plantas pra gente plantar, né? Aqui, deixa eu mostrar. Hoje eu deixei passar um pouco além da conta. O rabanete aqui, normalmente é para retirar em 21 dias, né? Passou da conta, ele se abriu, mas ficou bem grande. Olha o tamanho desse rabanete aqui, né? Com certeza o sabor já não deve ser aquelas coisas. Mas veio, todos que eu plantei veio, ó. Esse aqui até tá mais ou menos. Mas todos vieram grandão. E nota que ele passou do prazo, ele começa a rachar tudo, tá? Então o canal é 21 dias mesmo e já arrancar. Vou mostrar pra vocês aqui como tá a nossa alface também. Olha só que coisa mais linda, como elas estão vindo, ó. Isso aqui é alface comum. Tem alface americana aqui também, ó. Todas elas aqui estão vindo bem top. As beterrabas falharam algumas, mas tá vindo o pé de pimentão lá. Já começou a aparecer uns pimentãozinhos pequenininhos. E aí teve umas partes aqui que andaram falhando, mas a gente, como vai plantar na bandeja, a gente vai repor essas falhas aí. E aí eu tenho que começar a dar uma capinada aqui em redor para não encher de mato, né? Mas eu vou continuar o trabalho aqui e vou mostrando aqui o que eu vou fazendo, né? Ao longo desse dia, né? Dessa tarde, porque de manhã a gente acabou trabalhando até meio-dia, né? E agora à tarde aqui é o único tempo que a gente tem para gravar vídeo e tá fazendo esse serviço. A gente vai aproveitar, a gente tá bem cansado, mas vamos aproveitar para estar fazendo isso aí aqui agora. Vou para ali pegar o bipé do celular aqui para estar filmando aqui. Eu trabalhando ali, logo eu vou ali já pro galinheiro para estar raspando. Meu pai tá lá na frente, lá de camisa azul lá. Já tá cortando as madeirinhas pra gente começar a fazer ali os banquinhos ali. Beleza, família? Família, terminei de fazer o segundo canteiro aqui agora, né? Os dois aqui, ó. Já deixei a máquina posicionada para ir pro terceiro. Quero ver se até o final da tarde, pelo menos fazer esse canteiro aqui, a gente dá conta, né? E aí eu vim aqui para dar uma força pro... Cadê o homenzinho? Tá lá o homenzinho vindo lá. Vamos cavar aqui e vamos começar a fazer os banquinhos aqui. Pelo menos algum a gente vai ver se deixa pronto hoje. Vamos lá?
Aí, família, mais uma buraca cavada. Já tá lá com o barro socado. Agora a gente vai jogar barro aqui pra dentro e vamos socar com o cabo da pá aqui, ó. Vamos tacar ali o pau. Aí, ó. O homenzinho tá virado no giraia. Então, família, concluímos o primeiro banquinho. A ideia é fazer 3 aqui. Um aqui na lateral, um naquele canto ali, ó, e outro aqui atrás de mim, né? Talvez, se sobrar madeira ali, a gente vai fazer outra aqui, ó. Vai ser 4 daí, mas acho que não vai sobrar madeira, vai acabar faltando. Aí a gente vai fazer só 3 mesmo, tá? Vou mostrar pra vocês como que ficou aqui o primeiro, tá? Eu vou mostrar aqui pra vocês, espera aí. Aí, família, ó, o primeiro banquinho. Fizemos com tora de pinos e uma tábua comum de pinos mesmo. Ah, o tronco ali é eucalipto, pinos. Os troncos de baixo a base são eucalipto e em cima é pinos, né? Bem fácil. Cavamos o buraco ali, até um ponto X ali que a gente achava melhor, a altura. E aí socamos os paus para dentro ali, pegamos o barro, socamos bem pela lateral aqui, ali também, ó. Agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar a enxada e a pá aqui e vou juntar esse barrinho que tá aqui, ó, para não ficar lama também aqui já, né? Aí agora já vamos rumo ao próximo banquinho aí para deixar pronto. Pelo jeito aqui, hoje a gente vai ter que ficar só com o vídeo do processo dos bancos aqui, né? Que eu acho que de fazer outra coisa hoje eu não vou dar conta, porque já são 3 e pouco da tarde. E até a gente terminar todos esses banquinhos aqui vai acabar consumindo o resto do dia aqui. Aí, pessoal, já cavamos aqui, ó, e já botamos mais uma torinha aqui de eucalipto. Vamos botar quantos aqui, pai? 3. 3? Ó, vamos botar 3 desse aqui, que a tábua é mais larga. A gente vai acabar mais fina, aliás. Aquela tábua lá, ó, ela é bem mais grossa. E essa outra taubinha que a gente tá tendo aqui agora, ela é bem mais fininha. Então a gente vai cavar 3 buracos aqui, vamos botar 3 torinhas dessa aqui, ó, de eucalipto nessa parte. Agora vamos para a segunda escavação aqui. Aí, família, finalizamos mais um banquinho. Esse aqui nós botamos com 3, ó. Aí ficou bem firme, ó. Ficou top. Agora a gente só vai pro outro. Já tá aquele lá pronto. Agora esse aqui. Agora vamos para mais um ali, ó. Vai dar para sentar umas 12 pessoas aqui nesses bancos, nos quatro. Agora vamos abrir o buraco lá onde o pai tá lá, ó, pra gente começar o terceiro.
Então, família, conseguimos concluir mais uma parte aqui da nossa lareira de jardim aqui, que era aquela parte que eu tinha comentado com vocês um vídeo anterior aí, que era a parte dos bancos aí, como eu vim falando pra vocês agora nesse vídeo, né? Já mostrei alguns pra vocês. Agora a gente botou um foguinho aqui pra mostrar pra vocês como que ficou essa conclusão aqui dos nossos banquinhos aqui em redor, né? Falta fazer algumas melhorias, né? Mas aos pouquinhos a gente vai fazendo. Vou mostrar pra vocês agora como que ficou, né? Pessoal, já vou pedir pra vocês aí, quem não é inscrito no nosso canal, se inscreva, curte lá. Pessoal que quiser comentar aí, eu fico bem grato aí pra quem quiser fazer um comentário aí. Eu vou estar respondendo todo mundo aí. Beleza, família? Um abraço aí, fique com Deus e fique com as imagens aí da nossa conclusão. Um abraço, fique com Deus.